Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Então, gente, Mozão hoje veio trazer uma receita para vocês, tá? Ele falou assim: "Mo, vou fazer uma pizza. Grava pro seu canal que eu quero mostrar a minha especialidade." Ele pegou essa receita no na internet, que ele viu aí. Então, a gente não sabe se vai dar certo, mas a gente tá gravando, né, Mozão? Para poder mostrar para vocês. Então, os ingredientes estão todos aqui. Ele vai mostrar o passo a passo. Fiquem tranquilas que eu vou botar na descrição todos os ingredientes, tá bom? E agora nós vamos pro vídeo que o Mozão vai gravar e vai mostrar para vocês, meu blogueiro. Vamos lá, vamos começar então a nossa pizza. Primeiro vou botar o creme de leite. Ah, então essa vai uma caixinha inteira, amor, do creme de leite? Isso, uma caixinha inteira para dar uma cremosidade, né, na massa, para dar Já tô um achando já diferencial. diferente, que essa já tem creme de leite, mas os que eu faço nunca tem, né? Eu tô lembrando aos poucos, mas eu sei sim a receita. Então, agora Entendeu? uma caixinha Tem de um creme de tempinho, leite. tem um tempinho que eu vi, mas essa vai ser a minha receita. Agora vou adicionar aqui o ovo, Um quebrando ovo. fora, né? Com Pra poder ver tudo? se o ovo. Gema, Isso, claro, tudo? tudo. Quebrei aqui fora pra poder ver se o ovo tá bom. E aprendeu com a esposa. Muito bem. Esposa prendada, né? Marido fica prendado também. Eu vou colocar aqui um pouquinho de leite. Mais ou menos quanto, amor? Ah, 50 ml. 50 ml de leite? Isso. Então, gente, 50 ml de leite, hein? Aí agora vai o quê? Agora, pitadinho de sal, né? Pra dar uma temperada. Mais ou menos quanto, amor? Eu acho que uma colherzinha daquela de café, pequena, no caso. Acho que sim. É, porque essa daí é aquela de chá, né? Uma maiorzinha, um pouquinho. Isso. Mas pela quantidade que eu tô vendo aí, Uma colherzinha daquela pequena de café. é De isso sal, pra dar uma aí. temperada. E agora, vai o quê, amor? Agora eu vou adicionar 2 colheres de sopa bem cheia de maisena, que é pra dar uma maciez. Maisena é marca, gente. É amido de milho. Isso. Inclusive, essa nossa é até da Qualitá. Duas, né, amor? Isso. Essa é bem diferente mesmo, essa massa, hein? Agora eu vou dar uma mexidinha aqui um pouquinho. Essa massa diferente do mozão. Né, mozão? Aí vai juntar tudo, né? Isso. Pra poder. É simples, é rápida. Para quando quiser fazer um lanche, tiver uma visita. Aí faz rápido, não precisa aquele negócio de descansar, não, que ela já vai ficando ponto de bala. Tá ficando bonita, né? O princípio tá bonito. Agora eu vou adicionando aos poucos farinha de trigo, que eu lembro que na receita que eu vi, ela dava 200 gramas. Eu já coloquei aqui 200 gramas. É, gente, lembrando que esse copo aqui, ele tem medida de ml e ele tem a medida também de grama, entendeu? Aí a gente se baseou por esse copo aqui e colocamos 200 gramas, né, amor? Aí vai adicionando aqui, o mozão tá adicionando Até dar o a ponto. farinha de trigo pra dar o ponto nela. Não precisa nem batedeira, porque a intenção é que fique uma coisa fácil, rápido e prático. Ó, vou levantar aqui para vocês verem. Já tá dando Né? Massa fica bem bonita, né? isso. Aí vai mais alguma coisa agora na massa? Mais ou menos aqui é o ponto. Vou adicionar 50 ml também de óleo e o fermento. Aí tá pronta a massa. Só Isso. misturar tá pronta a massa. Isso. Oh, que maravilha, hein? Bem prática mesmo. Verdade. Ó, gente. Olha como é que a massa vai ficando bem bonita, né? Caramba. Bem bonita mesmo. Aí de fermento é quanto, amor? Vamos adicionar aqui agora nosso famoso fermento. É meia colher. Ou uma colherzinha dessa rasa, né? Isso, não, meia colher de sopa. Então tá bom, né? Top! Agora pegar a assadeira. Agora a forma já está untada. Vou forrar a massa aqui Untada com o quê, amor? com farinha de trigo e passei pincelei óleo. Você passou óleo embaixo e É depois isso, pincelou. Igual bem vai fazer um pouquinho, bolo, gente. isso. Igual quando vai fazer um bolo, tem que untar ela assim, pra botar a massa, porque senão a massa pode grudar, tá bom? Aí vai botar essa massa toda pra cá? Olha, gente, como é que a massa fica bonita. Mozão, se der certo, vai arrebentar, amor. Agora a gente vai fazer sempre assim, né? Se bem que eu gosto do gostinho do fermento de pão, né, amor? Então a gente vai ter que variar, né?
Um dia a gente faz assim, outro dia a gente faz fermento de pão. Mas a massa tá bem bonita, gente, olha. Bem bonita mesmo. Feitando bem aqui pra não desperdiçar. Mozão é assim, gente. Ele não gosta. É desperdício zero, igual a esposa, né, amor? Uhum. A gente, tem uma coisa que a gente odeia, é desperdício de comida. Agora vai espalhando, né, amor, pra ela ficar bonitinha. Isso. Aí, né? Olha. Isso. Ó. A massa fica bem legal, gente. Bem legal mesmo. Espalhar bem pra ela ficar toda por igual. Não ficar uma parte mais maior do que a outra. Tá bem espalhando. É bem espalhadinha? Tá. Será que agora os molhos? Molho de tomate de sachê? Qualquer um, né, amor? Pode ser. Ah, pra fazer tipo aquela base, gente, isso, de isso. Molho de tomate da pizza, né? Uhum. Que amor, tesoura aqui. Cortei bem pequenininho pra não sair muito, entendeu? Mas não tão pequeno. espalha bem, né, amor? É. Olha, já tá com cara de pizza. Só olhando assim já tá com cara de pizza. Ai, tô dando fome já. Tá com fome já, amor? Muito. Oh, tô vendo você fazer. Tá me dando uma fome. Agora, gente, o mozão tá ajeitando o recheio. Então, ele já botou aqui umas 200 gramas de queijo. Isso aqui é calabresa que a gente processou, tá? Então, assim, umas 200 gramas de calabresa também, né, amor? Uhum. Porque a gente comprou duas linguiças e processou. E as linguiças estavam dando peso de 400 gramas. Então, isso. A gente vai botar a metade, né? Isso. Aí a gente picotou 3 tomates. Mas isso aqui é bem a gosto, tá, gente? A gente que tá fazendo com o recheio fazendo desse assim, nosso sim. Jeito... Aí você faz do jeito que você quiser. E mozão tá botando milho também. Vai tá misturar bom. Tudo agora. Pra gente poder botar lá no nosso recheio, tá bom? Olha como é que fica bonita, gente. Dando um close aqui pra vocês verem que lindeza. Ai. E deixei um pouquinho de queijo. Que é pra também dar uma piscada no final. Ele só vai jogando em cima da massa. Dessa massa que ele botou. Olha como é que tá bonita. Que imagem linda que tá isso. Vai ficar bem gostoso isso, hein, amor? Bastante recheio. Assim, eu acho até que deu ficou bastante recheio. É. Né? Pra render e ficar bem gostoso. Ficar em excesso. E Arthur sentiu o cheiro da linguiça e já chegou ali, ó. Olha ele lá, né? Vocês estão vendo? Ai, a peça lá. Gente, vocês... Olha, vídeo tinha que ter cheiro, porque tá um cheiro muito bom aqui agora. Nossa. Está mesmo. Colocar tudo pra ficar bem caprichado. Depois eu vou só ajeitando ali. Maravilha. Aí agora, né? Que você disse que vai dar uma salpicada, amor, com queijo. É, queijo de novo e dá uma decoradazinha. Ah, tá. Vou colocar agora mais um pouquinho de queijo em cima. Mozão tá achando que tava pouco, entendeu? Aí ele falou, vou botar mais um pouquinho de queijo em cima. É, botar mais queijo nunca é demais, não. Queijo nunca é demais. Eita, homem. Aí botar um queijinho. Mais o que, amor, você vai botar aí pra decorar isso aí? Dá uma decoradazinha. Vai botar o quê? Um pouquinho de milho, cebola. Vai ficar bom, hein? Milho, cebola. É. Cadê a cebola? Bota a cebola que eu gosto de cebola. Orégano. Viu, gente? É uma pizza completa. Isso aqui é uma big de uma pizza. Não pode faltar orégano. É. Se bem que hoje em dia o pessoal fala que é bom botar manjericão, né, amor? Mudou, né? Hoje em dia não é mais orégano. Gosto. Tem manjericão, amor, aí ressecado aí. Quer botar? Aham. Uhum. Então, a gente vai fazer uma com orégano ou bota tudo orégano e manjericão? A gente vai botar os dois logo. Os dois, não. A gente é desses. Mozão não sabe da técnica. Mozão, não é assim. Pera aí. Não é assim, mozão. A técnica é assim. Você bota na mão. Vocês sabem, né, gente? E esfrega. Que aí sai todo. Se a técnica é essa. O sabor. Esfreguei bem mesmo. Tá apertando bem mesmo. Isso. Isso, olha. Isso aí, ó. Aprendi, hein? Esse mozão é uma figura. Agora eu vou botar manjericão, amor, também. Tá aqui, ó. É aquele potinho pequenininho. Agora a mozão vai botar um pouquinho de manjericão. A gente só tem esse aqui, ó, gente, que eu compro nessas lojas, né? De condimento. Mas se você tiver o fresco, melhor ainda, hein? Também, esfregando bem. E aquele toque final, né? Igual aquele churrasqueiro faz. Aquele mestre churrasqueiro aí. Esse palhaço, gente. Agora vai pro forno, né, amor? Que a gente já deixou pré-aquecendo ali. Então bora lá. Pré-aquecido já. Aqui no nosso forno a gente botou 200 graus, tá, gente? Porque o forno é elétrico, aí demora mais. Um pouquinho. Agora chegou a hora da verdade. Vamos provar ela. Que ela ficou... A aparência tá muito boa, hein?
E aí, amor, será que deu certo? Veremos agora. Mostra aqui, mostra aqui, mostra aqui pra gente ver a massa. É, gente, a massa tá bonita. Deixa eu ver aqui de perto. Traz mais pra perto. Ficou bonita, hein, gente? Tá bonita. Ela não é uma massa muito firme, tá, gente? A massa é assim mesmo. Ó, gente. Bem bonita mesmo, hein? Agora a mozão vai provar pra ver, né, se tá boa mesmo. Como é que tá? Olha que eu vou fazer esse esforço. E aí? Top? Agora ele vai encher de bomba a pizza, que ele não consegue comer sem ketchup. Mandou um ketchupão. E aprovada, amor? Muito. Muito aprovada? Então, vamos finalizar o vídeo, né, amor? Você começou, você finaliza o vídeo. Se você gostou, curte, compartilha, comente, tá? E se inscreve no canal, isso gente. Isso que é mais importante. E mozão vai continuar aqui comendo e eu vou botar a minha também, né, gente, pra experimentar. Beijos, até o próximo vídeo. Tchau!